Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais um react aqui do nosso canal. Vamos reagir a mais um vídeo do Braddock Show. Semana já começou daquele jeito, né, gente? Na verdade, hoje já é quinta-feira, mas o começo da semana ali foi bem esquisito, bem badalado. O governo dando de ombros para a situação que está acontecendo. E a gente, o povo brasileiro, está tendo que se mobilizar para fazer as coisas, mesmo com o governo, ao invés de facilitar, está dificultando ainda mais as coisas, né? É incrível. Eu imagino que se fosse o Bolsonaro, a situação era o dia e noite naquele canal lá, né? Bolsonaro, Bolsonaro, Bolsonaro. Conteúdo aqui não é o meu, não é esse o assunto, né? Mas não dá para não falar desse assunto. Quero deixar os créditos ao canal Braddock Show. Se você ainda não for inscrito aqui no nosso canal e puder estar dando essa força aí para gente, se inscreva, deixe o seu like e vamos ao conteúdo. Gente falando, cara, porque queriam liberar a usina Belo Monte. Tem um monte de historinha, eu não posso comentar porque não me aprofundei nesse assunto. O fato é, como dissemos já, que o Estado gasta muito, gasta mal, e parece não dar muita bola à prevenção, a planejamento, consta. Exatamente, Lacombe. O serviço é terrível e o custo é altíssimo. Veja, a gente viu a própria Marina Silva, que ficou toda orgulhosa de ter sido mencionada no show satânico da Madonna, culpando o Bolsonaro pelo que está acontecendo. Eu quero usar isso como gancho para dizer o seguinte: existe uma, em primeiro lugar, a picaretagem, a narrativa ideológica de que tudo é mudança climática e por aí vai. Isso é embuste. Hoje mesmo estava vendo lá o professor Papagaio, que é como eu chamo carinhosamente o Marco Antônio Villa, dizendo isso, né? Negacionistas, bolsonaristas negam as mudanças climáticas, olha aí o Sul, como se houvesse essa causa e efeito de forma direta e como se a solução proposta pelos ambientalistas, que é mudar radicalmente o estilo de vida, declarar guerra ao capitalismo, à indústria, vender os carros todos e achar que isso impediria as chuvas excessivas, isso é uma loucura que não tem nada a ver com ciência. Mas vamos lá. Existe uma crença muito enraizada, infelizmente, de que o Estado se agigantou tanto no mundo moderno que ele é tratado como uma espécie de Deus onipotente. Tudo ele pode. E qualquer dor de dente passa a ser culpa do Estado, ou o Estado pode resolver todos os males. O Estado vai cuidar da gente do berço ao túmulo, né? Então, essa crença levou à hipertrofia dos governos. Isso até mesmo nos Estados Unidos, um país com uma raiz liberal muito mais forte. Tem um livro muito bom sobre isso, do Cato Institute, um autor que me escapa o nome agora, mostrando exatamente como essa crença no governo hiperprodutivo e capaz de cuidar de tudo, levou ao gigantismo estatal, que, por sua vez, é extremamente ineficiente, tem um trade-off claro com as nossas liberdades, leva à corrupção por conta do próprio mecanismo de incentivos. Então, veja, eu quero contestar aqui a própria premissa, a própria fé, a crença de que o Estado pode evitar tudo. Porque isso é muito perigoso. Eu não quero negar, viu? E o Rubinho traz bons pontos, de que não poderia ser feito alguma coisa ali, feito alguma coisa ali, para mitigar estragos, consequências, num caso desses. Mas a própria crença em si, de que o Estado vai, porra, impedir mudanças climáticas, proteger todo mundo de. Eu já disse aqui no Braddock e repito. O mesmo furacão, quando vem com a mesma intensidade, ele causa um estrago X no Haiti ou em Cuba e um estrago Y, que é muito menor do que X, aqui na Flórida. Por quê? Não é porque o governo americano consegue impedir a chegada do furacão. É por uma questão de infraestrutura, de qualidade de estradas, de, claro, aí sim, mecanismos de alerta e por aí vai. É um somatório de coisas. Quanto mais próspero o país, quanto mais capitalista ele for,
mais protegido ele está de inúmeras calamidades. Agora, eventualmente pode vir um terremoto enorme e destroçar até mesmo prédios magníficos em qualquer lugar que seja, na Califórnia, no Japão. Então, a crença de que o Estado pode nos proteger de tudo é a crença do mal, é o mal da era moderna. Eu quero questionar a premissa. A premissa, em vez de começar a apontar dedo para Dilma, para Lula, e claro, a gente tem que apontar o duplo padrão de como seria o tratamento se fosse o Bolsonaro, a gente tem que apontar para a incompetência e para a corrupção dessa turma da esquerda, mas acima de tudo, eu quero usar esse momento para refletir de que a premissa do Estado que tudo pode é uma premissa que está levando o mundo ocidental moderno à falência. E é o que a gente sempre fala, né? Toda tirania começa assim, né? Com essa promessa de salvação e proteção, né? Aí tem essa figura desse Estado aí, pai de todos, tutor, que vai nos conduzir pela mão. Isso não existe, isso é uma balela, né? Eu vou puxar aqui a pauta 4, Misael, porque falei um pouquinho antes do recado do Grupo Alpes, está na capa do Estadão de hoje, né? Que o Congresso Nacional quer aproveitar a calamidade no Rio Grande do Sul para ampliar gastos, ampliar assim geral, né? Geral. São medidas para elevar despesas para outros estados também, não é só para o Rio Grande do Sul. Estão falando até, como disse, numa espécie de auxílio emergencial para vítimas de desastres ambientais em qualquer parte do Brasil. Querem também anistiar dívidas de pequenos produtores que tenham perdido a lavoura em qualquer estado do Brasil. Então, o Constantino trouxe essa falácia aí de que o Estado vai salvar todo mundo. E esse Estado fica fingindo, vereador, que dinheiro dá em árvore, pelo jeito. Pois é, o Estado ele acha que o dinheiro dá em árvore porque a gente tem, infelizmente, uma gestão PT à frente do país, onde é muito mais fácil tributar do que criar um ambiente de mercado saudável para que a mercadoria, que os recursos, que o dinheiro circule e que as pessoas possam enriquecer. A gente não pode esperar nada de um governo que naturalmente demoniza a riqueza, demoniza o sucesso, demoniza a prosperidade. O primeiro ponto é que no meio da calamidade o Senado foi lá e aprovou o aumento do DPVAT. Aparentemente vai haver uma arrecadação, se é que assim podemos dizer, eu preferia dizer um roubo, de 15 bilhões de reais. Naturalmente não vai ser revertido em investimento, vai ser revertido em privilégios, em regalias, que o governo Lula sempre faz. Só que no meio de tudo isso, vem as normas de estado de emergência, de calamidade, para garantir uma situação estável, adequada para o estado que sofreu a calamidade, para o Rio Grande do Sul. Poderíamos estender isso, eventualmente, a Santa Catarina. A questão é a seguinte: agora, os governadores, os senadores começam a se articular de alguma maneira para poder ampliar isso para os seus estados, para criar benefícios e privilégios para aqueles que eles estão. Só que no meio de tudo isso, o que mais salta aos olhos é a flexibilização da lei de licitações. No estado de calamidade, você deixa de lado a tomada de preços, você deixa de lado as regras de licitatórias que garantem a lisura dos procedimentos de compra, de contratação de serviços, de bens, de materiais, de produtos. O que vai acontecer? Se valendo do estado de calamidade, prefeitos, governadores, gestores e responsáveis naturalmente vão ampliar os gastos e ampliar o prejuízo. Por isso que eu me remeto ao que eu disse anteriormente: no final da conta, nunca há dinheiro para prevenção, porque nós sempre estamos pagando o rombo da última calamidade. Silvio, também está na capa do Estadão de hoje, tem essa matéria aí sobre movimentos no Congresso para liberar geral, para mandar dinheiro para todo mundo, que, claro, estão tirando do nosso bolso. A volta do DPVAT é mais um exemplo disso. Está lá no alto da página ali, né, da capa do Estadão de hoje também, uma matéria sobre a Câmara dos Deputados, que está enforcando 3 dias na semana. A gente tem hoje a Câmara dos Deputados que menos faz sessão desde 2008. Desde 2008 não havia, né, um corpo ali da Câmara dos Deputados que fizesse tão pouca sessão, Silvio. Estamos assim. Esse absurdo vem desde a pandemia, Lacombe, você vai se lembrar. O Congresso nunca voltou, de fato, efetivamente, ao trabalho presencial desde a pandemia.
quando foi facultada, né, vamos chamar de home office, voto pelo celular, criaram mecanismos para se votar pelo celular, da presença pelo celular, e aí vai. Tanto que, no caso do Senado, só para fazer um parêntese aqui, tá? No caso do Senado, as sessões elas só acontecem praticamente uma vez na semana, é no miolo da semana, e o senador só é obrigado a estar em Brasília de terça a quinta. Isso já é regra. Na Câmara dos Deputados, eles estão tentando incorporar isso. Claro, a proximidade do São João, que vai encerrar praticamente esse ano legislativo, depois da eleição, eles só votam com esforço concentrado. Hoje em dia, praticamente funciona assim. Eu fui a Brasília no mês passado conversar ali com alguns líderes e tal, deputados, para saber mais ou menos como é que andava o clima de votações. Funciona mais ou menos assim. O Arthur Lira estabelece: olha, nós vamos votar isso, isso e isso. É quase tudo na seara econômica, quase tudo tem algum tipo de acordo. O balcão tem já está precificado qual é o valor de emenda parlamentar, tem determinados cargos que têm que ser liberados nos estados. Aí entra uma superintendênciazinha de um DENIT aqui, entra um INCRA ali, é alguma coisa negociada, vota e acabou. E você não encontra mais ninguém em Brasília. Mas ninguém. Uma ou outra comissão ruidosa, uma CPI de vez em quando, midiática. Então, assim, o Congresso Nacional já parou de trabalhar faz tempo. Na semana do 1º de maio, por exemplo, eles enforcaram a semana inteira. Não dá para esperar muita coisa desse Congresso aí desse ano. Agora, Lacombe, só se você me permite fazer um brevíssimo comentário sobre o tema anterior. Claro. Quando o Rodrigo... Não, o Rodrigo falava sobre aquela coisa, né, do berço ao túmulo, o Estado, defender o Estado vai me salvar e tal. Nós estamos vivendo um momento agora, nessa tragédia, e esses caçadores de fake news que partem do gabinete da SECOM do Paulo Pimenta, se você olhar o ofício do Paulo Pimenta ao ministro Ricardo Lewandowski, pedindo que a entrada da Polícia Federal para identificar, tem aquele dossiê com os perfis que deveriam ser intimados e por aí vai, o argumento é justamente esse, que esses perfis estão atacando a credibilidade do Estado provedor. Eu posso ler aqui um parágrafo só, o que sustenta o ofício? Destaco com preocupação o impacto dessas narrativas na credibilidade das instituições, como aí ele vai citar todas, né? Até ministérios, que são cruciais na resposta a emergências. A propagação de falsidades pode diminuir a confiança da população na capacidade de resposta do Estado, prejudicando os esforços de evacuação, o resgate em momentos críticos, e continua. Toda a sustentação do ofício dele é que quem está sendo atacado é um Estado que está reagindo da forma correta, conforme o possível, a essa catástrofe, e o que a gente está assistindo é justamente o fracasso do Estado. É a sociedade civil que está salvando. Era só, desculpa interromper e misturar um pouco, Lacombe, mas é que quando você falou, remeteu imediatamente a esse ofício que eu tinha acabado de ler, e faz todo sentido. Não, mas é isso mesmo, os assuntos estão todos conectados, né? Desde o início do programa, né? A gente acerta uma paginação aqui para ficar tudo conectado e realmente... É o que eu tenho falado aqui, né? Então, se há denúncias, se há críticas, se há relatos, né? Informem, respondam, se posicionem, né? As críticas servem para que as coisas melhorem, no fim das contas, né? Então, se for falso, diga que é falso e explique qual é a verdade, mostre a verdade. Então, tem que ser assim, não tem jeito. Agora, já que falei aqui de mentira, de verdade, né, liberdade... Tem a nossa pauta número 5, que é a ministra do STF e agora presidente do TSE, a Carmen Lúcia, que participou de um evento chamado Liberdade de Imprensa no Brasil, da Constituição à Realidade, evento promovido pela Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo. Eu, sinceramente, não conheço nenhum jornalismo que não seja investigativo. Qualquer reportagem, qualquer pauta que você vá produzir, você tem que investigar o assunto. Né? Então, para mim, jornalismo é sempre investigativo. E um evento consta sobre liberdade, mas a Carmen Lúcia fez o quê? Tem vários pontos aqui da fala dela. Defendeu a regulamentação das mídias digitais. Viva a liberdade!
Pois é, né? Essa é aquela mesma ministra que votou admitindo que era censura, mas numa situação excepcional, até segunda-feira podia. Eu acho que ela só não especificou qual era o ano, talvez 2124. Né? Então, Lacombe, nós sabemos aqui no Braddock, não vamos esconder isso, né? Não temos medo de admitir a verdade, nós sabemos que tem um consórcio que tomou poder no Brasil e que envolve velha imprensa, STF e PT. O papel de cada um é muito claro. Né? De vez em quando, um ensaia, às vezes, sair um pouquinho, né, da armação. Aí a Globo, por exemplo, pede, pelo amor de Deus, Lula, para de falar, você está dando bandeira, né? Ajude-nos a ajudá-lo e por aí vai. Então, o STF, o Poder Judiciário, o STF, entregou um prêmio de jornalismo para a Globo. O Toffoli andou reclamando da cobertura da imprensa sobre as viagens dos ministros. Nem isso eles querem. Então, de novo, é tudo um consórcio que, de vez em quando, em família, um irmão briga com o outro, o pai dá uma bronca no filho, né? Mas a gente sabe que está tudo em família. Ali é o seguinte: perdeu o mané numa mola, nós derrotamos o bolsonarismo, graças a gente que o Lula voltou, e por aí vai. Então o negócio está muito escancarado. Quando essa gente tem a cara de pau de falar em liberdade de imprensa, sabendo que no Brasil temos jornalistas perseguidos, jornalistas exilados, jornalistas sob censura prévia. Tem uma reportagem na Gazeta do Povo hoje com dois especialistas juristas mostrando o absurdo que é, o Fabrício Rebelo e a Kátia Magalhães, o absurdo que é jornalistas que têm as redes sociais banidas, que é o meu caso. Não é que eles falaram esse conteúdo feriu isso, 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 isso. Eu estou proibido de falar com o meu público nas redes sociais. Isso, Carmen Lúcia, é censura prévia, vedada pela nossa Constituição. Aliás, voltaram a falar com essa história da calamidade no Sul de crime de fake news. O Lewandowski mesmo citou isso. Eu adoraria que o ministro mostrasse aonde. Até porque eu quero enquadrar a própria Globo, de vez em quando a Folha e por aí vai. Mas aonde? No Código Penal, na Constituição, onde quer que seja, que consta o tal crime de fake news. Não existe. Então nós estamos para muito além de um Estado de direito. O Brasil vive um Estado de exceção e a Carmen Lúcia, que é queridinha da imprensa, porque tem aquela cara de séria e fala mansa, ela é parte do problema e não da solução. Ela faz parte do consórcio dissimulado que finge que há normalidade institucional no Brasil e liberdade de imprensa, quando a gente sabe que o jornalismo está sendo perseguido, o jornalismo de verdade, enquanto que no seu lugar resta apenas a assessoria informal de imprensa desse mesmo consórcio. Vereador, anotei mais dois trechos aqui da... Bom, pessoal, é isso aí, meu povo. É o que os deputados, senadores sabem fazer, né? Aproveitar qualquer coisa, qualquer desvio de foco, que ninguém esteja olhando para eles ali, para eles votarem e aprovarem coisas que não beneficiam o povo, e sim o bolso deles, porque eles têm que, de alguma maneira, encher o bolso do Estado, né? O Estado tem que ficar de bolso cheio. Por que motivos, né? Sendo que é o povo, o pagador de imposto, sendo que eles estão lá para melhorar a situação do povo, para dar dignidade ao povo trabalhador, né, gente? Por que que não pega o fundão eleitoral? Não precisa pegar todo, não. Pega uma parte aí, tira um pouco de cada um. Um pouquinho de cada um desses deputados aí. E destina lá esse povo, gente. Salve esse povo. Salve esse estado. Esse fundo eleitoral traria dignidade a essas pessoas, a essas vidas. Né? Chega. E chegasse, né? Chegar, o dinheiro ele tem que chegar lá, tem que chegar na mão do povo.
Tem muita doação, tem muita gente com boa intenção, só que assim, eu não consigo confiar muito no ser humano, né? Sinceramente, gente, às vezes a maioria ali dessas instituições podem estar com intenções boas, podem estar fazendo a coisa do jeito certo, mas eu ainda temo que não chegue 100%, porque o dinheiro, ele é a raiz, né? Ele é a raiz. E aí as pessoas podem acabar vendo aquela quantidade ali. E é o que acontece no governo, né? Acaba fatiando. Mas tomara que não esteja acontecendo isso e que esteja chegando realmente 100%. E que eles tenham uma visão de que não é só para aquele momento, né? Não é só para aquele momento que aquelas pessoas estão precisando. Elas vão precisar de um lar, elas vão precisar de móveis, elas vão precisar de roupas, para que elas possam voltar aos seus empregos, né? Vão precisar de uma boa compra, de alguns meses de aluguel, quem não, a casa foi destruída, e a casa que não foi destruída terá que ser reavaliada para ver se não destruiu a estrutura, né? Tem muita coisa. E o governo, mesmo sem querer, vai ter que liberar uma grana pesada aí para reconstrução de muitas coisas, né? Asfalto, tirar lama. Pelo que a gente está vendo aí, só para baixar as águas vai demorar mais de 20 dias, cara. 20 dias. Pessoas dormindo em escolas, sem seus trabalhos, sem salário. Às vezes a gente tá numa situação, né, complicada. Tava pensando aqui, apertado. Na hora que a gente para, fica viajando. Só que aí você olha para a situação de uma outra pessoa que queria estar na sua situação, né? Tipo, fala: caramba, minha situação tá pesada, tá complicada. Isso, né? Dá vontade às vezes de, sei lá. Mas aí você pensa, cara, na situação daquela pessoa lá que queria estar na sua. Nossa, é pesado, né, gente? É pesado. O mundo tá complicado. Pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui. Ainda tem essa questão aí, né, de televisão falando de fake news, cara, pessoas tentando aí uma lacração, tentando fazer política em cima das coisas. Cara, não tá fácil. Para quem pega essas coisas, quem abraça as causas, tá difícil.